Salve, salve, galera! Sejam bem-vindos aqui a mais um Vida de ADM em Patch of Titans. Rapaziada, tá caindo uma baita tempestade aqui em Gondwa e nós estamos aqui para registrar debaixo dessa chuva intensa as batalhas de vocês. Vida de ADM é aquele quadro em que, na visão de um ADM, eu gravo o PVP de vocês pelo mapa. Então, rapaziada, vamos entregar o melhor que vocês têm aí nesse momento, porque eu vou passar gravando tudo que tá rolando por aí. Se você é um inscrito Master Over Ultra Power aqui do canal, já tá ligado. Deixa aquele likezão monstro aí pra ajudar a divulgação e compartilha também o vídeo, beleza? Se inscreve aí se não for inscrito, mano, e seja muito bem-vindo. Agora, sem mais enrolação, bora ver o que essa galera anda aprontando. Aí ele tentar acertar mais alguns golpes no Ketsu, mas se tomar mais uma bicada, vai ficar sério o negócio. Olha isso, galera, já era. Essa caçada tá entregue na mão do Ketsu agora. Se ele tiver estamina, ele finaliza. E já foi. Vitória do Ketsu. Vamos ver se a gente pega aqui ainda o confronto do Rex com o outro Ketsu branco aqui. É, rapaziada, é isso. E olha só, o Ketsu tá com a vida bem baixa. Vamos ver qual vai ser a estratégia do Rex aqui. Mordida passou perto. A movimentação do Ketsu insana, né, galera? Esse é o maior problema dele. Ele não tanca muita coisa. E o Rex balangou, hein? Tá dizendo que não tá sentindo nada. Mas, ó, o negócio tá ficando feio, tá? O sangramento aqui tá atuando. O Ketsu deu muito golpe de sangramento. Esse sangramento aí... É, o Ketsu não pode dar mole, rapaziada. Poucas mordidas ali do Rex já faz a diferença. Mas olha a movimentação insana. Esse bicho tem um bico muito longo, cara. E ele consegue aferir golpe de muita distância, entendeu? Ele não precisa chegar muito perto do Rex pra conseguir acertar. E ele tá dando sangramento aqui também. O sangramento é bem pouquinho, já para quase que imediatamente. Lá vai o Ketsu, armou a bicada. Vai girar. Acertou. Acertou mais uma. Nossa, Rex, a coisa tá ficando complicada pro teu lado, hein, cara. Vamos dar uma olhada aqui, galera. Olha como é que ele tá virando o jogo, hein. Dá pra notar os ferimentos ali na plumagem dele. Lá vai o Ketsu girando, tentando encontrar uma brecha pra bicar o Rex. Tá jogando muito bem o Ketsu, tá, galera? Se fossem dois aqui, esse Rex, já, de repente, já tinha até rodado, porque... Ele tá numa situação complicada com um único Ketsu, ele tá com a vida bem baixa. Olha o pisão! Nossa! Meu Deus, tá ficando muito ferido, galera. Muito habilidoso o Ketsu. Acertando só as bicadas na cauda ali. E o dano só não tá sendo grande por isso. Porque ele tá acertando a cauda do Rex. Essa bicada aí foi bem na... em cima das coxas do Rex. O dano entrou bem forte ali. Caramba, esse golpe na cabeça aí fez muito mal, hein? Se o Ketsu continuar assim, ele vai levar. Já armou a bicada. E tá dando na cabeça agora, galera. Olha só, não quer saber de nada. Ele já pegou ali o cooldown que o Rex tem entre uma mordida e outra. Ó. Ele quer a cabeça do Rex agora. Ele não quer saber de acertar mais a traseira, não. Meu Deus do céu, errou. Opa. Nossa, errou essa. O Ketsu só precisa manter o mesmo ritmo que ele tá
Opa! Sentiu, né? Meu Deus, cara. Ele não tá tomando mais nenhum golpe pro Rex, galera. Parece que ele pegou o feeling da coisa, entendeu? Ele aprendeu com o adversário dele os golpes, o timing, e ele tá usando isso em favor dele, cara. Ele não tá tomando nem mais um hit sequer. Opa. Nossa, galera, essa facada passa perto demais, cara. Olha, acertou, cara. Meu Deus, rapaziada, acho que duas mordidas é... é o fim pro Rex. Já tá em desespero, tá subindo na pedra. Assim você não vai acertar ele, Rex. Você tá muito em pé. Meu Deus, rapaziada. Ele tancou ali aquele dano, praticamente foi nulo. Mas ele... ele tá totalmente moído, cara. Olha a situação desse Rex, cara. Totalmente moído, galera. Olha o Ketson nos seus golpes finais. É. Ali complicou pro Ketson, tá? A posição que o Rex tá ali complicou pro Ketson. Olha, isso é perigoso, hein? Isso é perigoso porque não dá pra baitar, cara. Opa! É muito perigoso isso aí. Lá vai ele de novo. Vai tentar mais uma vez. Ô, caramba! Se essa mordida pegar naquele Cats ali, eu não sei não, hein, galera. Pode ser que o Rex vire o jogo com uma única mordida aqui, tá? Eita, meu Deus do céu. Achei que ia sair, hein. Ó, oh, ó, oh, nossa, galera. Ó, oh. Ih, caramba, acertou, hein. Acertou no pulinho ali, ele pegou. Rapaz, essa de ficar parado aí, se o Rex correr pra frente, pega, hein? Cara, mas não foi só o Ketsu que recuperou uma boa quantidade de vida aqui, não. O Rex deu uma subida ali na dele também. Nossa, essa batalha vai demorar muito ainda, galera. Rapaz, é muito rápido, cara. O bote do Ketsu é muito rápido, galera. Nossa! Olha isso. Ficou preso. Ah, Rex, você vacilou agora, hein, Rex. Você deu mole agora, hein, Rex. Meu Deus, filho. Caramba, galera, que impasse. Ai! Acertou. Empataram a luta aqui agora. Que é isso? Conseguiu acertar. Olha, acertou ainda. Conseguiu outro golpe por ali. Batalha bem amarrada aqui, cara. Bem amarrada mesmo. Tem que fazer alguma coisa pra finalizar isso aí, Rex, senão...
Meu Deus do céu, galera. Olha a vida desse Rex, cara. Mais uma. Mais uma pra fechar com chave de ouro. Tá jogando muito esse Ketsu aqui, cara. Lá vai ele pro golpe final, hein. Agora. Ai, demorou. Caramba, quase que ele toma. Um único golpe pra fazer com que essa luta acabe aqui agora. Só precisamos de um único golpe do Ketsu. Ou do Rex. Lá vai. O golpe que precisamos pra terminar isso aqui. Agora. Meu Deus do céu, rapaziada. Vitória mais do que merecida do Ketsu. Que absurdo, cara. Demorou muito tempo isso aqui, cara. Vocês não têm ideia. Meu Deus, cara. Lembrando aí que o Vida de ADM, essa série aqui, eu só gravo no Planeta Âmbar, tá, rapaziada? Então, se você quer participar dessa série, se você quer aparecer em um Vida de ADM e mostrar aí o seu potencial em PVP, cara, você tem que estar jogando aqui no Planeta Âmbar, beleza? Agora, as gameplays eu gravo em qualquer outro servidor, mas Vida de ADM é exclusivamente daqui, galera. E olha só esse Stego, onde é que veio parar, cara? Opa. Um Kellink tentando pegar um Pak. Pak tá sangrando que só a peste. Meu Deus. Esses pulinhos aí só estão consumindo a estamina dele mais rápido ainda. Nossa, tá muito ferido já. Não vai aguentar. Pak do céu, você tem que ir embora, filho. Acabou de logar um sushi ali. Vai cair o Pak, galera. Vai cair o Pak, já tá nas últimas. Não tem que ser feito, o sangramento tá consumindo ele todo. E o Kelly que não perdoa. Nossa, mano. Olha isso, o Kelly que só brincando, só curtindo. Sabe que a vitória tá na mão dele. Sabe que já venceu essa batalha. Vai o Pak desesperado tentando ferir alguns golpes ali. Mas a diferença de HP é imensa. Não tem mais o que fazer. Mais um ele cai. Ele vai cair de sangramento. Vai cair de sangramento, rapaziada. Vitória da Ave do Terror. E olha só o pau quebrando aqui. Rex Spino. E o Rex tá indo de base. O Rex vai virar. Se for assim de frente, vai virar. O Rex vai virar, Spino. Ai, meu Deus. O Spino vai levar. Mais uma. Nossa, meu Deus do céu. Olha como é que esse Spino ficou, galera. Oh. Nossa, meu amigo. Quase que o Rexão levou, tá? Quase que ele vira o jogo, mano. Vitória do Spino aí, cara. Fez, tancou o Rex mesmo de frente, não quis saber de nada. E olha aqui, ó, o Edmontossauro vindo beber água. Tem alguma coisa espreitando ele aqui, ó. Ó. Mas ele já viu. Quebrou o Ed. Meu Deus. Bom coice. Como é que esse bicho pode dar coice com a perna quebrada, cara? Pronto, acabou. É um mod superando o outro. Um mais quebrado que o outro. O cara teve que dar call 4 e tá indo embora. Não tava full também, mas pelo amor de Deus, como é que isso aqui dá coice com a perna quebrada, velho? Nossa, rapaziada, essa vaca atômica, ela tá estrelando nesse Vida de ADM, hein? Todo mundo tá querendo ela, cara. Olha isso.
Tem duas aves do terror atacando ela aqui. As aves já estão meio que ruins, posso dizer assim. Pelo menos uma delas aqui tá com a metade da vida, né? E a vacona aqui tá pra quase que intacta, cara. Tomou de novo. Olha só o estrago. A lapada vem muito grossa quando ela acerta, mano. Vai pra lá, argentino. Ó, argentino vindo pra cima da briga, cara. Vamos ver que isso aqui vai ser interessante, hein? Eu não tenho sombra de dúvidas que essa... que o Edmonto vai levar essa briga aqui, mano. E olha só os torvos ameaçando o Amarga. Meu Deus do céu. E lá vai, rapaziada. Lapada pra um. Lapada pro outro. Lapada. Dá pra ganhar, tá? Lapada. Só na lapada. Pisão. Nossa, acertou em cheio. Acertou ou não acertou? Eu senti que não teve efeito nenhum, mas... teoricamente era pra ter acertado. Agora, agora acertou, hein? Isso, nossa. Mano, a Amarga é muito forte, galera. Isso, vai só na lapada. Só na lapada. Continua correndo, Amarga. Continua correndo, dando lapada pra trás. Isso. Vai, filho. Vai que você ganha. Meu Deus, olha esse pisão. Como é que drena todo mundo. Ah, não vai ser dessa vez. Ai, caraca. Quase que ele leva o turbo. Dá pra ganhar ainda, Amarga. Corre, corre, corre. Não, árvore. Ah, que pena, galera. Corre dando lapada. Corre dando lapada. Não para, não para. Vai embora. Vai embora. Mano, ele miou os três torvossauros. Não, se você for de frente, você vai perder. Não, não vai de frente, não. Meu Deus. Se esse torvo aqui tanca, fez tancar ele, ele ganha. Ele tá brincando com fogo aqui, galera. Meu Deus, vai morrer de sangramento, hein? Meu Deus, é muita briga acontecendo junto, galera. Aqueles dois ali estão fora de combate. Só sobrou esse torvo aqui que tá com a vida ainda mais que suficiente pra finalizar esse Amarga aqui. Acho que ele precisa de duas mordidas no máximo, galera, pra derrubar esse Amarga aqui. E o Amarga não tem medo, cara. Firme e forte, indo pra cima deles, botando pressão. Caramba, galera, o Amarga é muito bom. Ó, se acertar essa lapada aí, vai conversar com Jesus, hein? Opa! Meu Deus, cara. O branquinho tá arriscando demais, mano. Já não tem mais vida nenhuma pra estar fazendo isso. Ele vai acabar rodando. Escreve só o que eu tô falando. Esse aqui que vai, é o que vai morrer, ó. Nossa, passou perto essa mordida, cara. Passou muito perto essa mordida, galera. Amarga, tá ganho, Amarga. Olha lá, o que que eu falei? Opa. Parou aí, parou aí. Caraca, o que que eu falei pra vocês? O mais abusado é o que morre. Geralmente é o Davi, tá, esse cara aqui, ó. Porque ele é abusado. Caraca, mais do que merecida a vitória do Amarga. Pô, será que os espinos vão fazer isso mesmo, galera? Vai embora, Amarga, vai embora. Tá muito debilitado, ele só tem que sair daqui, cara. Qualquer coisa que cismar com ele aqui agora, derruba ele, galera. E tá rolando uma briga aqui. Dilo contra o Crio. E o Dilo tá levando. Que isso? Galera, o Dilo tá dando uma surra no Crio. Meu Deus, ele vai levar. Olha isso aqui.
grudou na traseira lindamente. Meu Deus! Que isso, Dilo? Que isso, Dilo? Rapaz, de repente desencadeou uma treta atrás da outra aqui, galera. Os espinos expulsando o Rex das planícies. O Amarga tem que ir embora daqui, Amarga. Vai embora, Amarga. É isso que a gente quer ver, rapaziada. Tá chegando dois Rex aqui na cola dos dois espinos. E já estão ameaçando, hein? Corre, espino! Corre, espino! Corre pra dentro da água, espino! Eles estão ameaçando, mas estão fugindo pra dentro da água. A verdade é que eles querem brigar aqui, ó, na beira, né? Ih, a baleia voltou pra fora! Tá ferrado, espino. Vai ter que brigar na terra com o Rex. E agora? E agora, galera? Ah, metendo o T-bagzinho. Pedindo amizadezinha pra baleia. Ai, baleia, não deixa não. Não deixa entrar não, baleia. O Rex tá bufando, eu acho, hein? Ó, como é que já tá vindo. E lá vem ele. Abriu a boca, o pau vai quebrar. Meu Deus. Foca em um só. Foca em um só. Nossa, o espino tá sendo drenado vivo. Não tem chance contra dois Rex. Não dá, não dá. Não pode entrar na água, senão o Moza pega. Já era. Nossa, que massacre, rapaziada. Meu Deus do céu, cara, que coisa insana. Que insanidade. E o Amarga tá sendo curado aqui pelo bichinho novo que foi acrescentado no servidor. Esse bichinho aqui é curandeiro, rapaziada. Ele tá aí pra servir de suporte mesmo. A Marga vai deitar, ele vai curar o Amarga. Olha só que interessante, cara. E olha como é que o Amarga vai curando a vida rápido. Olha isso, galera. Meu Deus, é muito rápido. É muito rápido, galera. O Amarga que ia ter que ficar um bom tempo escondido aí pelas bordas da planície, deitado pra encher a vida. Encheu a vida quase que instantaneamente. Já tá pronto pra ficar aí, ó, perambulando, procurando outro PVP. Olha isso, insanidade total. Bom, esse aí foi o vídeo de hoje, rapaziada. Espero que vocês tenham gostado bastante. Se gostaram, claro, larga o like aí pra ajudar e compartilha pra ajudar também na divulgação, cara. Se não for inscrito, se inscreve aí no canal e seja muito bem-vindo, meu mano. Não esquece de deixar nos comentários aí o que você achou. Comenta sobre o vídeo, sobre as cenas e eu vou ler os comentários de todos vocês, beleza? Isso aí é tudo então, rapaziada. Um forte abraço, fiquem todos com Deus. Falou e valeu!